E aí galera, beleza? Estamos aqui de volta com mais informações do nosso Tricolor. Se inscreva no canal sempre com muitas notícias do São Paulo. Convido você a conhecer nossas redes sociais com informações do nosso Tricolor. É esse primeiro link aqui na descrição do vídeo. Lembrando que no final de cada mês vamos sortear uma camisa aí do nosso Tricolor para você seguidor que participar, comentar, deixar o seu like aqui no nosso canal. Então participe, assim você pode ganhar uma camisa aí do nosso Tricolor. Galera, há pouco mais de um ano na equipe do São Paulo e sem espaço nos profissionais, o atacante Facundo Milan foi liberado pela diretoria do nosso Tricolor para tratar de assuntos pessoais no Uruguai. A informação, galera, ainda que o jogador pode deixar a equipe do São Paulo nos próximos dias. O nosso Tricolor, galera, pretende também emprestar o jogador que não conseguiu se firmar na base do São Paulo. Aos 21 anos de idade, Facundo Milan também pode ser liberado no final de 2022 ou até mesmo nessa próxima janela de negociações. O atleta foi contratado para a equipe do São Paulo para ser um goleador na base do nosso Tricolor e quem sabe também, galera, ser um goleador no time profissional do São Paulo. Lembrando que ele tinha status, galera, de goleador porque tinha 135 gols em 124 jogos, mais de um gol por partida. Então o atleta poderia ser também, galera, um jogador de destaque da equipe do São Paulo. Mas Facundo também não conseguiu se firmar nem no sub-20 do nosso Tricolor na equipe em 2021, atuando também pela Copinha. Com isso, o jogador, galera, perdeu espaço. O São Paulo deve liberar o jogador também para tentar sua negociação com outras equipes do cenário nacional e internacional. Então Facundo Milan não deve permanecer na equipe aí do nosso Tricolor. E o São Paulo, galera, fará também um plano de carreira para manter Alex em 2023. O Tricolor pensa em levá-lo, galera, para o time profissional na função de auxiliar de uma comissão técnica fixa também inicialmente. O trabalho seria com o intuito também, galera, de fazer a transição de jovens jogadores da base para o time profissional. Lembrando que o São Paulo pretende utilizar Alex também no time profissional como treinador. Lembrando também, galera, que Alex recebeu a proposta de Jorge Jesus para trabalhar, né, galera, com a equipe do Fenerbahçe da Turquia, onde o treinador hoje é o treinador para a temporada de 2022 e 2023. Com isso, Alex pode também trabalhar com Jorge Jesus na próxima temporada, onde já é ídolo também na equipe do Fenerbahçe, onde ele atuou quando era jogador, e agora também pode trabalhar na comissão de Jorge Jesus. E pensando em não perder, né, galera, também esse início de trabalho de Alex aí na base do São Paulo, o nosso Tricolor quer manter ele como treinador no time profissional do São Paulo, quem sabe substituir até mesmo o Rogério Ceni no futuro do nosso Tricolor. E falando em Jorge Jesus, galera, na equipe do Fenerbahçe da Turquia, o treinador também solicitou a contratação de Wellington da equipe do São Paulo, lateral esquerdo da equipe do nosso Tricolor. O treinador, galera, pede também a contratação de Bruno Henrique do Flamengo e o Wellington da equipe do São Paulo para a lateral. O jogador hoje é titular da equipe do São Paulo ao lado de Reinaldo, onde os dois jogadores vêm se revezando na lateral esquerda da equipe do nosso Tricolor. O Wellington é um jogador, né, galera, um pouco mais recuado, também tem muita profundidade na equipe do São Paulo, mas o lateral também, Reinaldo, é importante para a equipe do São Paulo, principalmente nos pênaltis da equipe do nosso Tricolor. Então o São Paulo precisa desses dois jogadores para essa temporada de 2022. Vale lembrar, galera, que a diretoria do São Paulo deixou bem claro que jogadores da base que foram revelados e estão atuando também no time profissional devem ser vendidos, né, galera, já que o São Paulo também precisa fazer caixa. E com isso, o nosso Tricolor recebeu uma proposta e acima dos 10 milhões de euros pela contratação de Wellington. Possivelmente ele pode ser negociado com o Fenerbahçe da Turquia para essa temporada de 2022 e 2023. E como tudo já sabe, o nosso Tricolor, galera, está no mercado em busca de um defensor para atuar na equipe do nosso Tricolor. O nome mais cotado era Igor Rabelo, da equipe do Atlético Mineiro, mas o São Paulo também, galera, desistiu dessa negociação, já que o Igor Rabelo também renovou seu contrato com a equipe mineira e não deve mais deixar o clube. Hoje, outro nome que é especulado é Adrielson, que atua na defesa do Sport da segunda divisão do Campeonato Brasileiro. O São Paulo, galera, trata também essa negociação como uma possibilidade de negociação, já que hoje o atleta está emprestado aqui do Sport. Ele vem também, né, galera, do mundo árabe e foi emprestado, mas o Sport também tenta a sua contratação e também manter o jogador pelo menos em até 2026. Hoje a equipe do Internacional e também o Corinthians tem interesse na contratação do jogador, que é um dos destaques daqui do Sport. E com isso o jogador também, galera, pode permanecer em Recife e não vir para um clube da Série A do Brasileirão. Bom, espero que vocês tenham gostado dessas poucas informações. Se você gostou, deixa o likezinho, comente sobre os assuntos, se inscreva no canal, sempre com notícia aí do nosso Tricolor. Forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima!